Eu disse que hoje a cara matar, né? Você tem que estar no meio, né? Tem que contar isso. Ô, galera, nós estamos ficando aqui a bruto, não? Bota na água, vai lá, pega na água. Bota pra aqui. Vai lá para a água, né? Aqui já tá fazendo as coisas aqui, já tá batendo o raio pra não cair. Aqui já tá tudo quebrado o bicho. Vou ver de lado. Aí você deixa de ligar, como é que você se balta? Vai pro raio, tá com sabão. Eu vou jogar tanto sabão lá ou daqui? Hã? Jogar aqui, ó. Você não vai jogar? Ah, é pra jogar ali, ó. Joga pra lá com a vassoura, rapaz. Aqui é só o sabão, né? Poxa, eu vou levar tudo pra aí, então logo. Tem uma bruxa. Olha lá, o cara. Agora não. Acende essa luz aqui, vá. Não é pra jogar agora não, moço. Essa praga aqui já não presta. Se não presta assim, não é, né, pior? Vai daqui a um pouco, vai dar assim. Sistema aqui tá bonito, olha isso. Tá, eita, que trabalho. Agora eu vou ter que desarmar essa outra água, tá bom aqui logo? Né? É. E botar outra linha. De cimento. 30 sacos? Porque não vai ter que fazer o negócio? Como é que vai. Quando o pai começa a fazer essa casa? Primeiro o pai começou por quê? Hã? Quando o pai foi começar a fazer essa casa, começou por quê? Eu comecei pra começar, se não começar, não termina. Por onde é que começa? É pelo alicerce, né? Não é pela sapata? É claro. Então, eu já comprei. O quê? Eu vou comprar 30 sacos. 30 sacos? É. Um quarto? Então você vai fazer um quarto e um espalho. Porque ó, eu quero fazer essa pata, vou rebocar, depois eu vou forrar, botar funcionado. Ah, você tem um salão, né? Hã? Você tem um salão, né? Um quarto não. Não, meu filho. Nada. Ah, é o que vou fazer, não vai sair do bolso de ninguém. Minha filha, com 30 sacos de cimento você não quer um quarto, não. Você quer o quê? Hã? É um quarto aí, galera. Hoje é o dia. Ah, tá. Aquela faxina aqui é braba aqui. Faxina. Eita, meu Deus. Agora é só puxar. Hã? Agora é só puxar. Um rolo? Não, com a língua. Sua cara. Minha cara não. Galera, vai puxar aqui, ó. Que ontem vocês viram, não sei se vocês viram o vídeo, eu já tinha limpado a cozinha e hoje eu tô limpando só a sala. Esse sofá meu aqui não vai dar pra puxar nada não. Qual? Esse sofá aí, como é que vai puxar? Como é que vai jogar água? Primeiro tem que olhar, eu vou beber água. Aí, minha filha, você quer que eu faça uma coisa aqui impossível, impossível. Será que eu vou puxar?
deixar nada aqui. Tu tá no meio aí. Hã? Não, fazer escolha com esse negócio aqui não dá certo não. Pelo amor de Deus. Moço, você não tá entendendo, não. Vai puxar pra aqui, pra sala mesmo, né? Hã? Essa aqui, ó, que bom que deu. Ai, que trabalhado. Combu. Vai. Ó, você já fez o trabalho errado. Eu fiz o que errado aí, Sofia? Diga. Hã? Fala, tu mandou encher, não foi? Vamos lá, galera. Não pode se inscrever e dar lá. Se quiser ser bom, vai estar a família animada. Aí, a inscrição aí, cara. Tá aí, tem um. Ô, galera, eu tô triste. Minha geladeira bateu no botão mesmo, ó. Agora eu não sei como é que eu vou comprar outra. A gente proverá, né? Deus quiser, Deus proverá. Pra que mangueira, cara? O cara vai sair, eu dou dois baldinhos aqui pra essa mangueira. Dois baldinhos? Ó, vamos parar de beber. Mas você derramou água que tinha dentro do balde? Tava cheio de sabão. Pois. Aqui pra fazer as coisas aqui, minha amiga, é problema. Problema não, agora você não quer saber fazer. E eu tô fazendo o que aqui? Eu já era fazendo pra restante. Ou faz uma coisa primeiro, faz outra. Mas é cada ideia, você porque tem cada ideia que eu vou lhe dizer, viu? Cada ideia nada, eu tô certo, só comenta aí, galera. Então, tá certo? Não, a gente disse que dois sentidos não se assa milho, filho. Claro, faz uma parte depois. Aí assim, se você ficar arranhando aí, ó, você vai fazer a vida fazendo assim. Ó. Não já o quê? É, galera, o dia de faxina aqui é problema, viu? Já tem água, não vai ser suficiente para jovem, não pode ir lá para cá, não? Tem não. Você quer vai lavar as coisas no dia que a água tá bem fraquinha, Sofia? Fraquinha. Fofura, água aqui que chega a tá me carregando, olha. Chega tá me carregando, até com medo aqui de morrer apagando dentro da água. Olha. Olha a água forte, regada. Aqui até peixe. Galera, você já viu o mais mentiroso do mundo? Cabeça branca. O quê? Você é o mais mentiroso do mundo. Vamos pegar uma água lá. Ah, rapaz, é duro, viu? Quer dizer que sou mais. Ah, mais do que fala a verdade no mundo, né? O mais mentiroso. Por que eu sou mentiroso? Hã? Tu já viu mentir aonde? Para de me chamar de mentiroso. Você vê no vídeo as mentiras que ele conta, viu? E é tudo mentira, viu? Não é verdade, não. Você não é pra acreditar em nenhum. O que, Sofia? O que o senhor conta? Na verdade, por quê? Por que não? Vai jogar onde? A gente tá saindo a filmar mais fora do que a gente filma na gente. Não para no lugar. Um espaço em raio desse aqui é negócio de cara filmar. Né?
rapaz. Melhor eu abrir lá e tomo, derrubar tudo aqui. Vamos deixar mais, ajuntar mais água aí. Que não tá enchendo, não tá nem melhor no balde. Ai, galera, como cansa, né, a pessoa ser... A pessoa, deixa eu ver o que é que eu sou. Sou youtuber, famosa, estudante, ainda tenho que arrumar minha casa. Será que dá? Será que dá, galera? Não dá não pra mim. De quê? Vem, joga aqui. Pô, tô achando que minha identidade caiu. Ah, pois é. Aonde? Da tua gestão. Se caiu, morreu, você agora fez uma navegação. Hã? Identidade de guarda na bolsa. Você já pediu, eu entreguei ela. Sofia, então sua identidade, você fez o quê? Você deu fim, problema seu. Não tem não. Você deve ter guardado em algum lugar aí, não sabe. Você deve ter colocado em algum lugar. Eu tô igual a minha mãe. Minha mãe guarda dinheiro e depois ela não sabe onde foi. Arrastar que é arrasta. Ah? Fora. Arrastar? Se arrastar, ela desmonta toda, olhando por baixo, tá com você. Ô, mas já vai afastando ela pra pegar a chave. Não tem identidade atrás, não. Já gastou ela todinha pra cá. Não veio, minha mãe, veio todinha. Veio, só que ela, se tivesse uma agulha aí, eu tinha visto nesse canto aí. Mentira. Pelo amor de Deus, se tu se deitar no chão aí, Sofia, tu vê tudo lá embaixo, você vai arrastar de certo pra quê? Pra desmolar lá. Tô vendo ela, olha. Então vai lá e pegue. Rapaz, deixa de... E é eu que minto, né? Não, eu tô brincando, tô mentindo. É eu que minto, né? Se tu tivesse visto ela, tu não já tinha pegado, não. Pega, a água aqui tá fraca mesmo, aí tem que ser devagar mesmo, porque tem que deixar o balde encher ali. Eita. É, ó. Essa faxina na cadeia da faxina ali. E agora só eu mais ela gravando, galera, aí... E o padeirinho trabalha, ela vai fazer o quê? E aí, pai, ele disse que ia mexer no canal do Camilo? Rapaz, a mulher dele não quer deixar, não. E aí, ele não disse mais nada? Não sei, gente besta, aquela mulher dele não sei o que quer dar a vida, não. O homem trabalhando, rapaz, se o homem tivesse mesmo raparigando, tivesse fazendo alguma coisa, o homem trabalhando, ganhando dinheiro para levar o comprador de cada dia, a companheira não quer que ele trabalhe. Se eu fosse, ai, fosse mulher, meu Deus do livro. Eu ia deixar de dar meu dinheiro. Não. É um negócio, é trabalho. É uma parada dele. Mas é assim mesmo, né? Cada um faz o que quiser, cada um tem o seu gosto. Nós não podemos humilhar ninguém, não é obrigar ninguém a fazer nada, né? Se quiser trabalhar, não faz trabalho. Não trabalha, fazer o quê? Ele tem o maior prazer. Pai! Em breve vai quebrar esse piso, né? Que já tá todo rastreado. Não, tem que trocar o piso, botar uma cerâmica aqui em nome de Jesus. Não, mas pra botar cerâmica tem que fazer outro piso. Outro piso, filho. Tem que arrancar tudo aqui. Uma das portas. Se não passa na porta e bota o piso aqui, não. Não vai serrar a porta de ferro? Vai serrar? Não é? Aqui tem que fazer, tá tudo rachado. Essa pois é, galera, vai vamos lá. Estamos esperando o balde encher ali. Em breve. Mês que vem, galera, eu já vou começar a comprar as coisas do meu quarto. Não, vamos ver, ó. Se nós temos geladeira pra arrumar, se precisar, vamos ter que comprar uma, não ficar sem geladeira. Sim, mês que vem. Aí quer dizer que o dinheiro, nosso dinheiro vai ser todo. Vai ser da minha parte. O pai me dá quanto é 500, né? Nos 500 não, eu não conto não. Você vai ganhar mais, é porque o que deu pra gente, se o dinheiro tá pouco. O dia que o pai me der vai sair do meu bolso, mês que vem, já vou falar logo com o Lulu, que tava cuidando. Vou começar a comprar logo os blocos, o cimento. Eu vou comprar 30 sacos de cimento, porque diga aí, vai ter que fazer a sapata, vai ter que rebocar, vai ter que fazer o piso. Vamos agitar, pois é. Valeu, galera. Se quiser dar o like aí pra nós ver se nós faz o quarto dessa, de Sofia aqui, porque essa menina tá preocupada. Com esse quarto, ela tem que fazer mesmo. É, galera, depois que meu quarto estiver todo pronto, do jeito que eu gosto, eu vou gravar um tour por dentro do meu quarto. Aí, ó, se inscreve da loja, vamos ser membro, galera. Vamos lá. Obrigadão quem é membro e obrigado quem vai ser membro e quem curte a gente. Ah, eu já acordo sonhando. Tchau. Vamos realizar o sonho de Sofia.